Nattao cabe sublignare rapidamente che diante desso secreto Nattao, in che è impossibile trassare una frontiera entre, diciamo, se so mondo interior e un mondo esterior, organismo in generale non è semplicemente un prodotto da adaptazione d'organo o meglio, come invece pensava Lamarck, né do seu perfetto aggiustamento às condições externas, come invece pensava Darwin. Nesse sentido, o filósofo falará da necessidade de aprender o mistério da vida na maneira como os animais se mostram uns aos outros. Veja-se os cursos ao Collège de France, publicados aqui no Brasil pela Martins Fontes, A Natureza. O organismo supõe, declara o filósofo, um ser não parmenidiano, a saber, uma forma que escapa ao dilema do ser ou do não ser. A melodia é um exemplo clássico, excelente, que o próprio Merleau-Ponty coloca várias vezes, tanto na fenomenologia da percepção como na natureza. A melodia, escreve Merleau-Ponty, nos dá uma consciência particular do tempo, para entender como se passam as coisas no nascimento da vida. No momento em que começa a melodia, a última nota está lá, à sua maneira. Numa melodia ocorre uma influência recíproca entre a primeira e a última nota. E devemos dizer que a primeira nota, sempre Merleau-Ponty que fala, só é possível pela última e reciprocamente. E assim que as coisas, diz Merleau-Ponty, passam na construção de um ser vivo. Não há em absoluto prioridade do efeito sobre a causa. Assim como não se pode dizer que a última nota seja o fim da melodia e que a primeira seja o seu efeito. Tampouco se pode distinguir o sentido a parte do sentido onde ele se exprime. A melodia, a meu ver, mostra com profundidade a lógica em que se formam os conjuntos e conteúdos concretos do fenômeno que Merleau-Ponty procurava, tanto da ordem física como da ordem da vida e da consciência. Então, em relação à unidade da ordem humana, onde é confirmada essa relação, essa imbricação entre o intraorgânico e o comportamento, temos que levar em conta também a diferença que se forma na ordem humana a respeito dos animais. Sem dúvida, o cérebro, Merleau-Ponty o define como espelho do mundo, Weltspiegel, nesse sentido, o cérebro, sem dúvida, é uma ponte entre o mundo intraorgânico e o comportamento, e naturalmente o meio ambiente. Mas, por um lado, o cérebro, diz Merleau-Ponty, pode ser comparado aos sistemas físicos. Certo, não é um sistema elétrico, mas pode ser comparado aos sistemas físicos. Por quê? Escreve Merleau-Ponty. Nos sistemas físicos, as propriedades são semelhantes àquelas que reconhecemos no sistema nervoso. Eles evoluem até um estado de equilíbrio privilegiado e a dependência circular entre os fenômenos locais. Por outro lado, segunda instância de Merleau-Ponty, temos uma diferença entre o vital, o psíquico e o espiritual. O filósofo disse exatamente que o sistema nervoso como espelho do mundo implica um conjunto de relações que se passam nele entre o intraorgânico e o meio ambiente. E aí estabelece uma diferença entre as três ordens. Enquanto um sistema físico, diz Merleau-Ponty, se equilibra considerando as forças que o rodeiam, enquanto o organismo animal forja para si um meio estável que corresponde aos a priori monótonos da necessidade do instinto, o trabalho humano inaugura una terza dialettica. O libro, o strumento da musica, a linguagem, constituem o meio proprio do homem e fazem emergir naturalmente novos ciclos di comportamento. In pratica, os sistemas físicos, a unidade dos sistemas físicos, é uma unidade di correlação. Ao passo che a unidade dos organismos e do corpo, inclusive humano, rappresentano una unità di significato.
mas, cuidados con o reduzionismo di tipo scientista. Merleau-Ponty deixa entender que o cérebro é uma condição necessária para a complexidade das espécies, mas não é ainda suficiente, no sentido de que o cérebro não vem antes da relação dialética que ele promove para níveis superiores. Como mostra emblematicamente de novo o caso do axolotl, conforme pesquisas de anatomia do comportamento de Kogel, o embrião é integrado muito antes do aparecimento do sistema nervoso. Podemos dizer que o cérebro promove de forma eminente a relação de vida organismo e meio exterior, níveis que vimos compenetrar-se desde os chamados animais inferiores. Ao mesmo tempo, trata, deixa sempre entender Merleau-Ponty indiretamente, trata-se menos de estabelecer confins entre o grau anterior e posterior, inferior e superior, do que distinguir entre eles. Porque eu tentei destacar essa análise das pesquisas biológicas de Merleau-Ponty? Porque elas nos ajudam a entender o que acontece no mundo social, o que acontece no mundo histórico. È interessante, Merleau-Ponty fala assim: o nostro corpo também é integrado como meio e com os outros antes da sua singularidade, eu simplifico, e individualidade. A psicogênese começa de 0 a 6 meses, por um estado em que a criança se ignora como diferente. Levando em conta as pesquisas de Henri Vallon, a primeira fase é a de pré-comunicação na criança, de 0 a 6 meses. De, fala Merleau-Ponty, coletividade anônima, sem diferenciação. Espécie é uma espécie de existência a várias pessoas. Nessa fase, essa é a existência da criança. Na segunda fase, se fala de uma sociabilité sincronique, de uma consciência que não está fechada em si. O primeiro eu do ser humano é latente, é virtual. Merleau-Ponty fala assim: vou tomando aos poucos consciência de que meu corpo está fechado sobre mim. A partir dessa unidade se desenvolve o mundo intersubjetivo. De novo, Merleau-Ponty não perde a visão que tenta imbricar unidade e differenza. In face do fenomeno da reversibilidade, ele explica como nasce a intersubjetividade. In face do fenomeno da reversibilidade, tematizado por Husserl, quando eu apalpo a mão do outro e desenvolvo a minha percepção, sento-me dentro de uma intersubjetividade. Afirma-se un'idea di struttura come nervatura do mondo, giuntura operativa di passività e di attività. Essere parte di un todo, sempre nel sentito di parties che operano come parties totais, testimonia, aos olhos di Merleau-Ponty, un fenomeno da segregação, no qual temos que lidar con una specie di fenomeno di espelho, con il fatto di essere vidente e ao mesmo tempo di essere oggetto di visão. In che esiste, è qui che fa la Merleau-Ponty, una visão total o absoluta, fora da qual nada permanece. Para appontare questo fenomeno di abbraccio entre sujeito e objeto, Merleau-Ponty fala, o ultimo Merleau-Ponty, o Merleau-Ponty das pesquisas ontológicas, fala di carne, share. È una noção che recoglie esattamente questo fenomeno di espelho, definição di carne di Merleau-Ponty. A carne consiste no enovelamento do visível sobre o corpo vidente, do tangível sobre o corpo tangente. E aqui a grande palavra poética de Merleau-Ponty. O corpo se vê, se toca, vendo e tocando as coisas. O corpo se vê, se toca, vendo e tocando as coisas. E seu corpo se toca, existe em ação. Mas essa carne, evidentemente, non può essere mais materia, así como non può essere mais espírito, o di forma geral pertencer à substância. Pense-se em Aristóteles. A visão não é mais uma propriedade interna ao ato de consciência. Fala Merleau-Ponty, grande poeta.
Me sin togliato pelas coisas, a miña attividade è identicamente passividade. È chiaro che sta ritomando Husserl. Saindo do modello dualista di soggetto e oggetto, essa transitividade marca apertura di una relação co outro e o mundo non mais frontal, objectum, mas lateral, obliqua, indiretta, vertical, a saber che io non domino in quanto io so parte presa nella. Saindo do modello dualista di soggetto oggetto, essa transitividade marca apertura di una relação co outro e o mundo non mais frontal. A presenza, contrariamente a epistemologia da scienza moderna nascente, è costituita por meio di una falta che si rivela conseguentemente intrinseca. Esemplificamos di nuovo con Merleau-Ponty. A mia mano esquerda sta sempre in vias di toccare a diretta, no atto di toccare as coisas. Esso è esperimento, che sta descrivendo Merleau-Ponty. Ma nunca chego a coincidenza. Eclipsa se no momento di producirse. Finalmente, come non esiste una relação frontal entre corpo e mondo, temos che rejetar, disse Merleau-Ponty, todos os preconceitos seculares che collocano o corpo no mondo e o vidente no corpo, o inversamente o mondo e o corpo do vidente, come in una caixa. A non coincidenza, essa differenza, descarte, dentro di una unidade, e desenvolvida no âmbito da formação, da linguagem e do pensamento do mundo cultural e histórico. No ensaio a linguagem e a voz do silêncio, o filósofo disse que não diferentemente de como os gestos do corpo rasgam significações do todo indiviso do comportamento perceptivo, assim a palavra rasga o della sera significações no todo indiviso do nomeável. Na obra O Visível e Invisível, obra póstuma, por causa da morte improvvisa do filósofo, Merleau-Ponty fala, chega a falar de metamorfose, de passagens de carne, exemplifico, segundo reversibilidade entre percepção, linguagem e pensamento. De novo a palavra mágica de Merleau-Ponty. Assim como há uma reversibilidade daquele que vê e da quello che visto, assino al punto in che si cruzam as duas metamorfosis, nasce o che si chiama di percepção. Assi ha, tambè, uma reversibilidade da fala e do che ela significa. A significação è o che vem selar, fechar, reunir a multiplicidade dos meios psíquicos, fisiológicos, linguísticos da elocução. Contraí-los num ato único, assim como a visão termina o corpo estesiológico. Finalmente, podemos enfocar, a meu ver, o modelo gnosiológico epistemológico de Merleau-Ponty. No chiasma, na reversibilidade, nas relações indiretas, transversais, internas ao fenômeno de espelho, que hoje à noite vou comentar com uma palestra sobre arte, entre dado e recebido, atividade e passividade, temos um fenômeno diferencial e diferido.